Mano, você existe, viado. Caralho, o cara existe, cuzão. É bonitão, hein, cuzão. Aí, pô, o cara é bonitão. Tudo bem, moça, satisfação. Tô com embaixador, bebê. Certo. Ai, tava comendo seu macarrãozinho ali. Boa! Já passei fome, duvido, sei como é. Comeu um macarrãozinho, tomei um. Entendeu? É isso. Eu vou fazer alguma. Eu tô aqui com você. Eu vou ser ótimo. É.